Você sabia que por dentro de uma floresta existe o gigante invisível fungo Armillaria ostoiae, o maior organismo do mundo? Fato curioso, o maior organismo do mundo não é uma baleia, nem uma árvore gigante, mas um fungo. Conhecido como Armillaria ostoiae, ele se estende por vastas áreas subterrâneas. Esse organismo pode cobrir até 2.385 acres de floresta. Tudo isso a partir de uma rede fina de filamentos chamada micélio. A natureza sempre nos surpreende com suas maravilhas escondidas. Inscreva-se para mais curiosidades sobre o mundo natural.